Item 15, processo 48.500.6359/2014-90. Resultado da audiência pública número 1 de 2015, instituída com vistas a colher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da regulamentação que trata do rateio do custo adicional decorrente da operação das UTEs despachadas pelo ONS, por ordem de mérito de custo, que tem o custo variável unitário acima do preço de liquidação das diferenças. Diretor relator, doutor Tiago Corrêa. Então, após o processo da audiência pública 54/2014, que tratava da alteração dos critérios para o cálculo do PLD máximo e mínimo, e que tratava do encargo de serviço-sistema para a geração, essa que foi retratada na apresentação, do que a gente chama de usina encaixada, né? Ela está no mérito, ela está abaixo do CMO, mas o CVO dela é acima do PLD. Então, a gente acabou tendo que abrir uma audiência pública à parte, né? Que é a 01 de 2014, porque o tratamento proposto na 54/2014, ela não foi... ela encontrou uma certa resistência e algumas críticas bastante pertinentes, então a agência achou por bem reconduziu o processo e entrou então com a audiência pública 01 para que a alocação não se dê mais também, como foi apresentado na apresentação, na forma de rescisão operativa, que ficava restrito ao submercado, se propôs uma forma diferente. Nesse sentido, a SRM e a SRG emitiram a nota técnica 15 de 2005, de janeiro de 2015, para a abertura de audiência pública. Em sorteio realizado no dia 19/1, eu fui designado relator do processo. Na deliberação da segunda reunião de diretoria de 2015, em cumprimento ao disposto no parágrafo 3º, artigo 4º da Lei 9.427, decidiu-se pela instalação da AP01 no período de 29/1/2015 a 2 de março de 2015, com vistas a colher subsídios na elaboração do ato regulamentar. Nessa mesma reunião da diretoria, foi emitido o despacho 183, que autorizou a CCE a utilizar em caráter excepcional, a partir da contabilização do mês de janeiro de 2015, o critério de rateio do custo adicional decorrente da operação de usinas termoelétricas despachadas pelo ONS, por ordem de mérito, que tenha o CVU acima do PLD, conforme o proposto na AP01. É o relatório. Procuradoria. Procuradoria vistou a minuta de resolução normativa, a qual está em condições de ser deliberada pela diretoria. Então, aqui também, eu vou aproveitar a apresentação. A apresentação, ela tratou os principais aspectos. Nós recebemos 44 contribuições de 20 instituições diferentes. As contribuições foram analisadas pela nota técnica conjunta 52 da SRM e da SRG, e que apresenta a relação das principais, de todas as contribuições recebidas, né, e quais foram aceitas ou não. De uma maneira geral, houve uma recomendação da Comerg, da Tractibel, para que houvesse a criação da nova nomenclatura, isso foi aceito. Então, em vez de chamar de ESS, restrições operativas, se cria então o conceito, que estaria mais relacionado a um constraint on, constraint off, se cria o conceito da definição de custos devido ao deslocamento entre CMO e PLD, e esse, cuja finalidade é ressarcir então todos os geradores não cobertos pelo PLD, e tal denominação se justificaria pelo fato de a situação em discussão na presente AP, embora tenha sido intensificada pela redução do limite máximo do PLD, sempre ocorreu, né? Era algo normal, agora ela se torna talvez mais cotidiana, e aí então se sugere uma forma de nomenclatura específica para não gerar, talvez, erros de compressão quando comparado com uma restrição operativa clássica, né? Em relação aos custos associados ao despacho de linhas contratadas, né, no ambiente regulado, com CCA por disponibilidade, também houve contribuições para que esses custos não fossem suportados pelos compradores. Na época da audiência pública, um pouco até complementar o que foi dito na apresentação, nós mencionamos que parte da cláusula, a cláusula contratual já prevê esse ressarcimento, e esse efeito, ele dentro do contrato, ele não transborda, então por uma questão de isonomia mesmo, ele não transborda para o ACL. Então foi o princípio da isonomia que fez com que a proposta fosse tratada dentro dos próprios contratos.
E a gente gosta muito de falar que é um contrato caro. Ele não é um contrato caro, ele é um contrato caro quando acionado. Né? O que se espera é que, na média do período, seja um contrato que seja vantajoso. Que é um contrato que resultou de um processo competitivo. Então, quando a gente olha o período de 14, 15, aí fala, é um contrato muito caro, mas olhando todo o horizonte contratual, se espera que ele seja vantajoso. Então, essa proposta não foi acatada. Por último, a gente faz uma alteração na norma, na forma como ela foi proposta, para deixar claro a relação dos consumo líquido do autoprodutor, especialmente quando ele tem a geração remota, não no mesmo sítio. Então, tem uma proposta de redação de como é que isso seria feito, que foi apresentada na apresentação. Então, eu também acho que aqui não cabe uma conversa, uma leitura ponto a ponto, né? Bastava reforçar essa apresentação, já que teve ainda o voto do Jurosa entre a deliberação desse item de pauta. Então, eu faço o exposto considerando que consta no processo 48.500.006359 de 2014, dígito 90, voto pela aprovação da minuta de resolução anexo, que estabelece, inclusive está em anexo no processo do Jurosa, né? É anexo ao processo do Jurosa, que estabelece o critério de alocação dos custos decorrentes de operação de usinas termoelétricas despassadas por ordem de mérito de custo, que tem um custo variável unitário acima do valor do preço de liquidação das diferenças, e por determinar que as operações de compra e venda de energia elétrica realizadas no mercado de curto prazo a partir do mês de janeiro de 2015 sejam contabilizadas considerando as determinações aprovadas no presente processo. Esse item 2 é autoprodutor, que deveria ter sido considerado consumo líquido e não foi. Eu só queria destacar que a redação original já era consumo líquido. Houve um problema de interpretação, porque a gente falava em energia proveniente do sistema interligado, e a gente alterou isso e incluiu que é expressamente localizado não no mesmo ponto de consumo, mas o conceito original era já desde janeiro, já era para se aplicar no consumo líquido. É o voto. Em discussão? Em votação? Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu pela aprovação dos critérios de alocação dos custos decorrentes da operação das usinas termoelétricas passadas por ordem de mérito de custo, que tem um custo variável unitário acima do valor de preço de liquidação de diferença, e por determinar que as operações de compra e venda de energia elétrica realizadas no mercado de curto prazo, a partir do mês de janeiro de 2015, sejam contabilizadas considerando-se as determinações aprovadas no presente processo. Próximo item.